Uou, caiu o controle. Um, dois, três. Fala aí, galera, beleza? Estou aqui para mais um videozinho. Dessa vez, como vocês gostaram muito e pediram demais, Goat Simulator. Mas será que a gente vai fazer o Goat Simulator no Apocalipse Zumbi? Ou a gente pode fazer um outro? Quero mostrar para vocês, tem... Sério, tem no espaço, tem o Payday, tem o MMO, tem o Goat Simulator da praia, tem o Goat Simulator normal. Mas dessa vez a gente vai no espaço. A gente vai no espaço... Só pra brincar, eu quero vir aqui no espaço aí, vai, dá play. Não. Esse jogo me odeia. O que aconteceu? Minha nave caiu? Ô, louco! E aí, cara? Oi! Meu Deus, você caiu de 7! Tá, caguei, valeu, falou. Você concorda em ajudar? Minhas memórias sempre foi ruim. Você quebrou a sua nave no meu escritório? Bom, eu tenho que quebrar essas caixas aqui, pegar o din-din e entregar pra esse cara. Obrigado. Valeu, falou. Eu não vou deixar assim. Eu não vou sentir. Seu idiota. Roubei o dinheiro. Eu roubei o dinheiro dele. Tem mais dinheiro aqui. Todas essas caixas têm dinheiro. Eu quero dinheiro. Ok, eu quero sair daqui. Quero ir pra colônia, vai. Vamos lá, eu acho que todo dinheiro que eu encontrar eu tenho que entregar pra esse cara aqui. Ai, cara. Opa! Oi, pessoal. Tá bom. O que eu fiz? Conseguindo dinheiro... Nossa, eu sou o cara que vai financiar as pesquisas no espaço. Nossa, cara, eu sou uma cabra muito louca, mano. Só quero roubar o dinheirinho de vocês. Dá licença, impostos. Dá licença, impostos. Impostos, eu vou ficar te batendo. E cara, eu vou te salvar. Vem, não tu. Essa pessoa aqui. Não tu, tu pode ficar aí. Meu Deus, eu não consigo salvar aquela pessoa. Ok, ninguém precisa saber disso, tá bom? Vocês não viram nada. Pessoal, vocês já sabem, se vocês querem mais vídeo desse jogo, já dá likezinho e comente. Eu não conheço nada do jogo. Vocês disseram muitas coisas pra fazer no Goat Simulator Z. Vocês pediram muito pra mim jogar o do espaço, pediram muito do Payday. Então, já dá um likezinho que o próximo vai ser do Payday. E aí a gente vai se decidir qual a gente vai fazer primeiro. E eu já fiz uma missão. Caraca, eu com meu dinheiro eu fiz isso? Dá licença, quero mais dinheiro, para de bater palma. Palma tem imposto. Olha, tem uma pessoa com dinheiro escondido aqui. Dinheiro! Obrigado. Pelo jeito, esse planeta aqui é meu. Seguinte, você tem dinheiro? Não. Mas vou roubar teu hambúrguer. Eu vou embora. Valeu, falows. Valeu, falows. Cara, tu tem... Ah, bom. Tem que tomar banho. Eu botei mascarazinha. Olha que bonitinho que eu sou. Eita. Ei, estou sentindo cheiro de dinheiro. Mentira, eu estou vendo dinheiro. Impostos. Obrigado. Vamos lá. Ah, isso aqui não é tão legal. Não tem algo melhor pra pegar? Ai, ai. Pera. Ok, eu peguei dinheiro, mas você viu o que eu vi? Eu vi alguém passando aqui de motinha. Ó, eu vou procurar a motinha. Cadê a motinha? Nossa, tem esgoto. Caramba, eu construí tudo isso. Aqui, me dá essa moto! Me dá essa moto! Não! Eu ganhei dinheiro pra ser atropelado. É Jackass. Poxa, eu fui atropelado. Ei, cara. E aí, cara? De boa? De boa, me dá o dinheirinho aí, por favor. Cadê? Eu quero... Oh, impostos. Pode vender só... Nossa, cara, cuidado aí pra não tropeçar. O que é ali? Vai, eu vou hardcoremente nos lugares que eu não conheço. Pera aí. Ah, eu achei que ia ficar em pé. O que é aqui? Território invadido. Salve os humanos. Meu Deus. Pera aí, eu vou fazer um ataque super extra forte nele. Pera aí. Ai. Ah, não! Ele vai me ver! Oi? Você parece ser legal. Pera, o que que é a frente? Aqui é o teu rosto? Tchau. Ai, meu Deus. Tá, tinha que salvar os humanos.
Ei. É muito fraco. Ok, tem que salvar os humanos. Dá licença. Obrigado, dinheiro. Eu tô nem aí pra vocês. Eu vim coletar impostos. Aqui, aqui. Eu quero só o dinheiro. É impostos. Tô. Nossa, seu bando. Peraí. Sai, sai daqui. Vai, vai. Salvei. Aí, salvei todo mundo. Por causa dos impostos. Eu não ia salvar ninguém. Cara, é a boca... É a cabeça do Darth Vader. O quê? O quê? O quê? O quê? O quê? Moto flutuante, o quê? 9 mil? Eu quero 9 mil! Me dá impostos! Ih, foi longe, mas eu quero 9 mil agora. Eu quero moto flutuante. Sai, sai, sai. Impostos. Eu preciso coletar impostos. Uma nave alienígena. Impostos! Au. Será que eu tô aqui dentro? Dá pra pular ali? Não! Eu achei que era brincadeira, não! Oi? Eu sou um alien! Eita! Posso fazer o quê demais? É, ai, ai, a cabeça é pesada. Tá, eu posso tirar? Eu posso botar ovos? Bota, que... Pega! Uou, que tu virou? What the fuck? Tem um bichinho no rostinho dela. Ok, eu preciso de 2 mil... Dinheiro. Eu não sei. É doleta? Então eu preciso de 2 mil doleta. Não, cara de moto! Não, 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 não. Como é que eu corro? Como é que eu corro? Como é que eu corro? Vai. Vem aqui. Ai, meu Deus. Gente, seguinte. Eu preciso coletar impostos, então... Ai, pera, desculpa, a cabeça é pesada. Imposto, imposto. Imposto! Ali! Peguei. Vocês vão ficar bem. É só uma meba. É só uma mebinha na cabeça de vocês. Nada demais. Quero saber onde é que o cara, tá o cara da moto. Vem aqui. Imposto. Eu odeio esse cara. O que é aqui? Aqui é a área da burguesia. Tem muito burguês aqui. Que não paga imposto. Eu quero minha motinha voadora. Dá licença. Tem alguém batendo palma aqui em cima. É, tu não paga imposto, né? Tu não paga imposto. Tchau. Tem um robôzinho aqui, show. Quanto imposto? Sai! Quanto imposto? Quero imposto, quero imposto, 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 imposto. Sai de mim, robôzinho. Eu tenho minha moto flutuante. Eu invoquei minha moto flutuante. Eu tenho minha moto flutuante. What the fuck? Por que tu tá batendo os teus amigos, robôs? Cara, eu só vim coletar imposto. Ai, meu Deus. Ai, eu quero esse imposto. Não, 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 não vem atrás de mim, vai. Eu vou sair daqui. Eu vou sair daqui. Tem robôs atrás de mim. Ok, a no... Espaçonave. Falta 4 mil. Caramba. Vai, vai, eu quero sair daqui. Eu quero pegar minha moto. Eu vou... Não, é agora que eu me vingo daquele cara. Cadê aquele cara maldito? Tem um cara que vende moto por aqui. Seu maldito. Pague imposto. Au. Ele não quer pagar imposto, cara. Tem muita coisa aqui. Tem uma nave pra liberar. Mas, se vocês querem que eu libere a nave no próximo episódio, em vez de fazer o... Uou. Tá, ok. Esse jogo tem muita coisa. Mas se vocês querem mais vídeo desse jogo, já dá um likezinho. Se inscreva no canal se não é inscrito. Espero que vocês tenham gostado. E no próximo vídeo, a gente vai ter a nossa navezinha. Ou vai ser Spade. Comentem. Espero que tenham gostado e até mais! E cara, imposto! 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 Meu Deus! I met a wise man on a mountaintop. And then I asked him, what's the secret part? The people down below, we all want to know how to play the game of life before we got to go. He looked at me and said, I've pondered long, listening to Mother Nature's song. And let me tell you something.